Quer dizer que dá saudades. Dá. Dá. E a senhora é feliz hoje? Sou. Sou. Só não queria ser velha. Por que queria namorar de novo? Eu não vou, querida. Ah, namorar é bom. A gente passa para os outros assim, ninguém olha para a gente, rapaz, não olha, ninguém olha, não. Eu gosto quando a pessoa olha para a gente, paquerar, mas ninguém me paquera mais. Muito bom. Quantos filhos a senhora tem vivos? 9. Quantos netos? Uns 20. Quantos bisnetos? Bisneto, pra mim uns 18 ou 19 bisnetos. Qual é o nome deles? Tem da tia tataraneto. Tataraneto? Tenho um tataraneto. Qual é o nome dos seus netos? Fabiá. Esse aí tem uma aula. Esse aí. Como é o nome dele? Franci Creito. Creito. Passadinha. Céu, Saimo. Outro Saimo. Fafá. Priscila. Daniele. Eu tenho quase uns 20 netos. Vai falando. Então isso te dá alegria de ver todos os netos aí levando a vida, com os filhos, casando. Uhum. Muito feliz. Isso te dá vontade de viver mais? Viver mais. É. Vai ver quantos tataranetos nascerem ainda? É, pode ser que ainda alcance mais algum. Enquanto só tenho um. Quer ver nascer quantos? Ah, tem uns 4 ou 5 ainda. Aí tá bom, né? É, tá bom. Me diga uma coisa. Dessa vez eu acho que não vai ser, não. Qual foi o momento que a senhora viu a cidade de Búzios mudar? Foi com a emancipação? Com a chegada dos turistas? Chegada dos turistas de Brigitte Bardot. Brigitte Bardot que veio trazer turista para cá. E aí? Aí ficou turista. Os turistas fazendo casa. Os turistas vinham e antes de fazer casa, eles já alugavam as casas das pessoas, botavam as pessoas para trás e ficavam na casa das pessoas. Até eles fazerem casa e eles viviam mesmo aqui. A senhora conheceu o Zé Bento Ribeiro Dantas? Como é que ele era? Não sei. Não conheci, não. Você conheceu, mas não lembra com ele. Conheci de falar. Não, ele eu não conheci mesmo, não. Acho que não conheci, não. Vim falar, ouvi falar, vim falar é muito nessa. Vim falar que ele fez aquela rua, né? Isso. E aí mudou muito os turistas, mudou a vida toda da cidade? Mudou muito. Como é que ficou? Ficou boa. Ficou melhor? Melhor. É em quê? É, que trouxe muita gente, né? Muita gente para Búzios. Eu trouxe isso aí que não tinha. E aí, e com a emancipação, quando Búzios ficou independente de Cabo Frio? Não ficou muito boa, não. Não? Ficou muito boa, não. Só com o correr do tempo que melhorou. Aí, porque antes nem tinha escola, não tinha. Tinha nada. Búzios emancipou sem nada. Sem nada. Depois que ficou melhorando, cortando escola. As pessoas saíam daqui para estudar lá no Saco Fora, lá no São José agora. E na saúde também, não tinha mais que ir para Cabo Frio, né? Só para Cabo Frio. E depois? Agora, há poucos tempos que veio médico para aqui. No caso de doutor André. Né? No hospital, a senhora imaginou ter um hospital em Búzios quando a senhora era moça? É? A senhora chegou a imaginar, sonhar em ter um hospital em Búzios quando a senhora era moça? Tinha que ir até Cabo Frio para tratar das crianças? Olha, quando eu era garota, tinha um cemitério que o senhor fala? Hospital. Ah, tá. Não tinha hospital aqui.
E a senhora imaginava ter um hospital aqui na cidade? Não. Imaginava não. Quando construiu o hospital, ficou feliz? Fiquei. Acabou o sacrifício de ir para Cabo Frio? É. Meu filho adoeceu, né? Com uns 12 meses, e a gente para Cabo Frio. Bateram o balão de oxigênio e morreu. Eu já contei isso? Já. Aí trouxe morto para casa. E depois chegou a ser socorrida no hospital aqui de Búzios mesmo, não? Bem, aqui, a criança... Não, a senhora não, chegou aí... Mas quando a senhora precisava de um médico, a senhora ia até Cabo Frio, não é? E depois? Depois, finalmente eu nunca me internei, né? Nunca tive uma doença de me internar, não, né? Sim, vou fazer exame, essas coisas assim, mas me internar, nunca me internei, não. Então nunca precisou, não? Não, graças a Deus. Me conta, como é que foi perder a sua companheira de pesca, sua amiga? Foi uma tristeza só. Eu não quis nem ficar mais aqui. Fui embora para Cabo Frio, morei em Cabo Frio. Saí daqui e fui para Cabo Frio. Também, bom, 6 meses, perdi o meu filho. Perdi o meu filho com 24 anos. Ele era mudo e surdo. Era especial. Perdi ele com 6 meses dela morta, perdi ele. Aí eu não quis mais ficar aqui. Fui embora para Cabo Frio. Lá fiquei alugando casa, morando. Depois que eu comprei uma, fiquei até agora há pouco. Agora vendi lá em Cabo Frio, vim, comprei duas no Sem Braço. Com dinheiro da de lá, comprei duas aqui. E tá feliz? Tô feliz. Como é que era essa sua amiga, a mãe do Chita, que morreu lá no primeiro? Ah, era uma pessoa muito boa. Era a minha amiga, a única amiga que eu tinha. Mas pescava com sol, pescava com chuva, pescava com sudoeste, pescava com tudo. Mas quando ela morreu, eu não quis nem ficar aqui mais. Fui embora pra Cabo Frio. Qual era o nome dela? Zalico. E quantos filhos ela tinha? Acho que era 6, né? Tinha a Chita 2, aí Chita já aí 2, a Caia 3, e Bessinho 4, Lucas 5, Soca 6. 6 filhos homens e uma filha mulher. E aí, como é que eles se fizeram para sobreviver? Ah, eles moravam atrás e tinham uma casinha, tem uma casinha alugada na frente. Então a senhora não precisou ajudar nem dar assistência? Não, não, não. Eles tinham um caminho. Não. Eles tinham uma casa alugada na frente. É isso aí. É, obrigado. Eu aqui digo obrigado. Agora eu vou começar a divulgar isso aqui na internet, vai aparecer de namorado, ó. Oh. Meu filho, fala. Olha só, a senhora citou uns pontos aqui muito importantes, né? Sobre a cidade, na sua infância, né? Inclusive moro lá em Manguinhos. Uhum. Ele é marido de Janja. É. Mas a senhora deu um pulo entre aquele passado e esse futuro que a gente está vivendo. Deu um salto bem grande. É. Esse salto que a senhora deu, porque a senhora não lembra ou a senhora não quer lembrar de certas coisas ruins do seu tempo que existiam. É, que a não, senhora falou sobre fome, não, ninguém passou fome, mas a dificuldade não, era muito grande. Não, nunca tive vida ruim, não. A gente tinha muita coisa da roça. Quando eu era criança, assim, com uns 15 anos, 16 anos, a gente tinha muita coisa da roça. Meu pai pescava lá para a Ilha de Âncora, trazia aqueles peixes grandes, a gente não passava necessidade, não. Quem da sua família, dos seus filhos, resolveu pescar? Algum resolveu pescar, né? Só meu filho mais velho. Caçosa? Não, caçosa não. É, só mais velho. Mas é o meu menino, com o nome Francisco e Celso. Ah, são os dois. Que mas quem pesca mais mesmo é Francisco, mora em Cabo Frio. Mora em Cabo Frio, não pesca aqui. Hã?
Outra coisa que a senhora falou, naquela época, a sua mãe levava para a igreja até a rasa. Não é, não ia para a rasa pela a pé. Rasa. Como é que era a população de evangélicos aqui? Já existia, era muito, muito evangélico, ou era metade evangélico, acho metade católico? Acho que era mais crente, melhor mesmo, mas do que hoje. Eu só tinha crente de Araque. Conta quando a senhora fala quando chegou os crentes aqui, como que era? A senhora conta, lá em casa, fazia os cultos nas casas. Ah, é. Assim que entrou a assembleia, aí vinha um pastor fazer culto nas casas. Todo domingo ele escolhia uma casa. Um domingo escolhia a minha, outro domingo escolhia de outro, de outro, de outro. Aí foi evangelizando, né, a gente. Aí depois eles quiseram fazer uma igreja. Aí tinha um homem que tinha um salãozinho para fazer baile, carnaval, essas coisas assim. Aí ele não quis mais isso e vendeu para a assembleia. Aí a assembleia fez. Aí nessa assembleia todo mundo ajudava. Era eu, eram as outras mulheres, tudo ajudava, com água na cabeça, areia, tudo para fazer a igreja. Essa assembleia aqui de Cabo de Búzios. Essa assembleia, a assembleia de Búzios foi a gente que fez, a gente que trabalhou. Nós mulheres que carregava água, carregava barro, carregava areia, sabe? Para fazer. Eles faziam, mas a gente que carregava o acessório para fazer a igreja. Praticamente foi nós mulheres que fazíamos a igreja. Eles só faziam, botavam tijolo, faziam isso tudo, mas a água, a areia, o barro era a gente que carregava. Lá no Poço da Bomba, a gente carregava areia. Lá no Poço da Bomba. Fica feliz em ver agora a igreja lá pronta? Fico, agora está uma igreja enorme, boa. Mas foi a gente que acabou ela, que fez ela. Como é que era o Poço da Bomba que a senhora falou? Como é que pegava água aqui no mangue para... A gente pegava de barril, sabe? A gente botava uma coisa no barril, saía, enchia o barril d'água e saía rolando, até em casa. Era difícil, e né? E quando era uma água boa para beber, porque o Poço da Bomba não era uma água muito boa para beber, não. Que era só para lavar roupa. A gente tinha um pocinho lá na coisa, que o velho fez um poço, aí minava aquela água de baixo, aquela água boa, sabe? Aquela água clarinha, docinha, boa. A gente ia lá com o barril, enchia o barril e trazia para casa. Dona Rudeca disse que lavava roupa lá no Poço da Bomba também. Ah, lavava? E que era a maior fofoca lá. Fofoca. Nós trabalhávamos. Nós lavava roupa, aquela mulherada, sabe? Aí nós tudo lavando. Quando vinha, ia uma lá com aquela roupa mais encardida, mais... Ficava aquela fofoca. Olha a roupa dela, a roupa dela, a roupa dela. Ficava frio? Aí então todo mundo ficava trocando... Aí ficava de fofoca. Aí chamava a roupa da outra ali. Conta como você lavava a roupa, o material que usava. Sabão em pó. Sabão em pó não. Sabão em pau, em pedra. E as folhas de canhema. E mamão, assim, para tirar cardimento. Era com canhema e mamão. Folha de canema mamão. E mamão? Canema. Ah, canema. Canema, aquela folha de canema, a gente esfregava, ficava tudo verde, a água ficava verde, mas tudo clareava. E aí depois a gente lavava, a gente botava aqui anil, sabe o que é anil? Então, ficava azulzinho na água, aí a gente enxagava a roupa. Botava a roupa onde? Yeah. Secar. Botava nas pitangueiras. Se era capim, tinha aquelas pitangueiras. Em volta do poço, aquelas pitangueiras, a gente estendia nas pitangueiras. E quando isso tinha capim, a gente estendia no capim. Quando chegava 5 horas da tarde, a gente ia recolher. Ia para casa almoçar. Mas era uma porção de mulher. Uma porção de mulher que lavava. Almoçava onde? Meu filho especial, que levava minha comida. Às vezes ia outra levar
Ele dava cascudo e tomava da mão e ia levar. Mas aí já levou muito cascudo dele. Mas era só a senhora que almoçava no curso? Ou todo mundo? Não, todo mundo. Todo mundo. Todo mundo almoçava todo no mundo curso? Todo mundo. Os filhos levavam a comida para lavar o curso. Era aquela vadaria, umas com aquelas roupazinha boa, outras com aquelas roupas encardidas que a gente fazia. E passava a roupa onde? Não passava nada, que passava. Tinha escova de roupa? Tinha escova de roupa? E nada. O que que usava como escova? Né? O que usava como escova? Nada. Tinha escova. Mas lavava assim, ó. Assim não. No atrito, não? É. Tinha andado de escova, não. Ela esqueceu. Passava pedra, quando tinha muita sujeira na roupa, passava pedra? Não, pedra não passava, não. Passava a escova. Ah, tinha escova, então. Tinha escova, é. Agora que eu estou me lembrando. Tinha escova. É, minha senhora. Que pena que não namora mais, né? Se eu podia arrumar um namorado pra mim. Eu te dou uma cantada. Quem sabe? Repete seu nome completo. Guilhermina Maria de Assis. Dona Guilhermina, a senhora autoriza usar sua entrevista pra, na web, na internet? Qualquer coisa. Qualquer não tô nem aí. É. Eu gosto de ver. Quer ser famosa. Já vê, né? Pra quê? Arranjar namorada? Às vezes com essa entrevista parece alguém. Quem sabe? Parece alguém. E será que os filhos, netos, bisnetos e tataranetos vão deixar a senhora namorar? É, eu dou confiança a filho, a neto e a bisneto. O que eu quiser fazer, eu faço. Não dou confiança a filho, não. É muito bonita ela. É pena que eu estou muito franzida. Queria estar com a cara mais lisa. Continua vaidosa, né? Pô. Já dancei muito. Ali no azul e branco tinha uma coisa que toda noite a gente ia para lá dançar, todo sábado. E aí vem que é verdade que vocês iam até Cabo Frio para comprar roupa para festa? Até? É. Ia. Como é que vocês faziam? Nós saíamos de madrugada. Saía de madrugada, passava pelo Guriri, embora o Guriri era areia pura, aquela areal brabo, sabe? Antigamente, agora não, agora é uma estrada boa. A gente passava, quando a gente voltava, a areia tá quente pra caramba. Quase queimava os pés da gente. Era um areal danado. Quantas horas levava a pé daqui até Cabo Frio? É, agora não me lembro, porque a gente saía 4 horas da manhã. Chegava em Cabo Frio 10 horas. 10 horas do dia. Aí comprava os vestidos? Voltava de novo.